agora a gente tá aqui aguardando pra poder embarcar. Lá na entrada eles vendem, ó, 3 águas por R$5. A gente já preparou o nosso draminho, porque parece que durante o caminho pode ser que a gente enjoe um pouco. Então depois eu conto pra vocês como é que foi, se foi bom viajar com essa empresa, a gente enjoou ou não. Tem que chegar lá, eu mostro tudo pra vocês também. Até lá! O táxi tá diferente. O táxi aqui é assim, gente. E chegamos em Morro de São Paulo. Como o próprio nome já diz, tu chega a dar de cara numa subideira no morro. Eles andam com um carrinho de mão e a galera bota a mala em cima, porque pra arrastar a mala de rodinha aqui é complicado. Fica a dica, gente, não façam que nem a gente. Vem com uma mochila, uma malinha menor, mais prática. Porque mala grande aqui é perrengue. Aquele carrinho de mão nos trouxe até esse espaço aqui, porque a nossa pousada, a Vila dos Corais, ela fica localizada na terceira praia. Aí o carrinho nos trouxe até aqui e a gente tá esperando numa salinha ali do receptivo. E daqui a pouco vai vir um transporte lá da pousada pra nos buscar. O catamarã, gente, a vinda foi super tranquila, não sei se foi o Dramin ou não. Então tomem pra garantir. Mas eu me enjoei só uma hora ali, depois eu dei um cochilo e já resolveu. Então, vinda super tranquila, chegamos aqui em 2 horinhas, bem rapidinho. E corta pro final da viagem, eu já tô aqui na Praia do Forte, mas eu vim contar pra vocês a experiência do catamarã da volta. Ele navega contra a maré, ou seja, o barco balança muito, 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 muito. Então assim, o enjoo é muito, muito forte. Várias pessoas passando mal, vomitando. Inclusive eu passei super mal. Então assim, é perrengue. Eu acho que de repente é mais válido você pagar um pouquinho mais e na volta pegar a opção de transporte semiterrestre. Depois do check-in feito, agora a gente veio aqui no restaurante da pousada para almoçar. Dizem que o restaurante aqui é um dos melhores da ilha, então vamos descobrir se é mesmo. Aí a gente se arruma toda de saia pra ir no barzinho na Toca do Museu, que falaram que é um dos melhores pôr do sol aqui do Morro de São Paulo. E a nossa pousada, a saída da pousada pra ir ali pra primeira, pra segunda praia, que é onde tem os restaurantes, você tem que passar pela areia. Não tem um caminhozinho, uma estrada. Então a maré ainda tá um pouco alta. Estamos nós aqui, de saia longa, molhando o pé na água. A Toca do Mocego é um lugar super famoso para ver o pôr do sol e aproveitar uns bons drinks. O valor da entrada é de R$30 por pessoa e os drinks custam em média R$30 também. No final da tarde tem um DJ tocando e depois entra uma banda fazendo um som ao vivo muito legal. Fomos no Centrinho, que reúne vários restaurantes com música ao vivo, barraquinhas de drinks e de comidas. É muito gostoso para passear à noite. E aqui com o meu crepe eu encerro o nosso primeiro dia aqui em Morro de São Paulo. Hoje não deu para ver muita coisa, porque a gente chegou aqui e já era quase 1 da tarde. Mas amanhã bem cedinho a gente vai fazer o passeio Volta à Ilha, que dizem que é o passeio mais bonito. Então acho que vai ser bem legal.
Bom dia! E chegamos ao nosso segundo dia aqui em Morro de São Paulo. Ontem eu acabei não explicando muito para vocês sobre aqui a ilha, então eu vou contar um pouquinho agora. Morro de São Paulo fica localizado na ilha de Tinharé, na região chamada Costa do Dendê, aqui da Bahia. Aqui é dividido em 5 praias. A primeira praia, a segunda praia, a terceira praia, a quarta praia e a quinta praia, que é também chamada de Praia do Encanto. Eu estou hospedada no hotel Vila dos Corais, pousada Vila dos Corais, que fica ali entre a terceira e a quarta praia, que é uma região mais calma daqui. Olha o que acontece durante as manhãs. A maré fica baixa e o mar seca completamente. É muito doido. Isso aqui, ao longo do dia, o mar ele vai até aquelas pedras ali. E aí, durante a manhã, ele seca total. Gente, eu tive que voltar correndo na pousada porque eu esqueci, gente, a minha máscara de mergulho na mala. Eu já tava lá pronta no ponto de encontro esperando a lancha pra fazer o passeio e eu me dou conta que eu esqueci minha máscara. Não, olha, só eu mesma. Camila sendo Camila. O passeio Volta à Ilha é o mais famoso e mais completo. Ele tem um valor tabelado de R$180 por pessoa. Então, se ver alguém vendendo mais barato que isso, desconfie. A gente parou pra fazer um almoço no Guidos. É um restaurante super famoso pela lagosta, que dizem que é, ó, simplesmente maravilhoso. Essa aqui é a Rosana. Olha que linda a arte dela, gente. Obrigada. Fica aqui na Ilha de Boipeba. Eu acabei de comprar essa tornozeleira maravilhosa. Gente, tem uma saladinha, uma farofinha, um arrozinho, pirão e a lagosta do abacaxi. Gente, falaram que essa lagosta é famosa e agora eu entendi por quê. Que delícia! Minha primeira vez comendo lagosta, ó. Aprovado. A gente veio agora fazer uma caminhada aqui pela ilha e eu acabei de descobrir que 40% aqui da ilha de Boipeba pertence a um italiano. É agora esse restaurante que a gente foi ali, do Guido, nosso guia contou aqui que ele tem que dar 10% do que ele ganha para esse italiano. Então o italiano permite que ele use esse espaço para ter o restaurante e em troca ele tem que dar esses 10%. Loucura, né? Não fazia a menor ideia disso. Agora a gente saiu aqui da parte da fazenda que pertence ao italiano e vamos conhecer aqui a Vila de Boipeba. No caminho, a gente encontrou uma palmeira que faz o famoso azeite de dendê baiano. E agora fica o questionamento, gente, qual a diferença entre um coqueiro e uma palmeira? Deixa aqui nos comentários se vocês sabem diferenciar, porque eu vou dizer que eu não sei. Peguei aqui no caminho um geladinho de mangaba. Uma delícia, gente. Se vierem aqui, não deixem de pegar um negócio desse que é muito bom. Saindo de Boipeba, passeamos pelo Rio Una, até esses restaurantes flutuantes tradicionais pela venda de ostras. Acabamos não parando, pois tínhamos acabado de comer. A última parada desse passeio foi na ilha de Cairu, um dos municípios mais antigos do Brasil. E finalizamos o passeio Volta à Ilha. E a nossa lancha nos deixou aonde? Na primeira praia, gente. A gente tá caminhando exaustas. Até o nosso hotel que fica na terceira praia. E, gente, ó, olha a coleção de pulseirinha de passeio que eu fiz hoje. E pra fechar o dia, eu vim aqui na piscina do hotel, que eu até agora ainda não tinha aproveitado, pra dar uma relaxada e curtir um pouco. Quando eu digo pra vocês que o sol da Bahia não está de brincadeira, eu tô falando sério, gente. Passem protetor, não façam que nem eu passei, mas eu passei de manhã e não repus ao longo do dia. Então olha aqui o estado da pessoa, olha aqui. Completamente vermelha, aqui com a marca do colar. Ridícula, ridícula, ridícula.
chegar aqui na quarta praia para ver as piscinas naturais. E aí aqui na frente você consegue comprar essa ração, R$15, o moço ali guarda sua mochila, seu chinelo, te vende ração. E aí você joga na água e vem todos os peixinhos em cima, então dá pra fazer umas fotos bem legais. Divertido ver os peixinhos ali, muito lindo. As piscinas naturais de ontem era lindo, só que a gente não conseguiu ver, meu Deus, nem metade da quantidade, não, muito menos da metade da quantidade de peixinhos que a gente vê aqui. Então recomendo fortemente vocês virem até aqui a quarta praia, nas piscinas naturais, lembrando de checar a maré quando a maré estiver baixa e vim aqui fazer as fotos com os peixinhos, que é, ó, muito, muito legal mesmo. Agora na parte da tarde, a gente está indo em direção à primeira praia, então sair daqui da nossa pousada, que fica ali na divisa entre a quarta e a terceira praia, e a gente vai fazer um programa muito legal que já já eu mostro pra vocês o que, que é. Eu tô muito animada. A gente tá aqui agora na terceira praia, que, como eu falei, junto com a quarta praia, é a parte aqui mais tranquila da ilha, que não tem tanta gente. Pra lá vocês vão ver, eu vou mostrar, vai ter bem mais gente concentrada na areia, restaurantes e tudo mais. Gente, uma coisa que eu acho bem importante de falar aqui é que, assim, eu tô gostando bastante de ficar hospedada entre a terceira e a quarta praia. É super tranquilo, como eu falei, mas, assim, vocês vão fazer esse deslocamento de ir e vir até a primeira e até a segunda, que é onde fica a maior parte das coisas acontecendo algumas vezes. Então, fiquem cientes de que se você ficar lá, vai ter que fazer esse percurso e demora, às vezes, uns 15, 20 minutos, às vezes até um pouquinho mais. Então, vale a pena você ver se você quer ficar ali onde tem as coisas acontecendo, né, que tem mais gente e tal, ou se você prefere essa tranquilidade, mas aí tem que estar ciente de que vai ter que ficar fazendo esse deslocamento. O que que tu acha? Ah, eu concordo. Pois é, e aí, assim, à noite, a nossa pousada, ela oferece 3 opções de van, né, um transporte que vai buscar a gente, às 7, às 9 e às 11. Então é bom, porque à noite, né, pra voltar aqui, quando a maré enche, ó, fica complicado, fica muito escuro, então é bom que eles tenham esse serviço, que eles vão lá, né, levar e depois buscar ali no centro. E aí durante o dia a gente vai fazendo esse percurso a pé mesmo, que é mais tranquilo. Agora a gente tá aqui na segunda praia e viram a diferença, né? Da terceira praia pra cá. E agora eu tô indo fazer a tirolesa aqui do Morro de São Paulo. Ela é a maior tirolesa do Brasil que cai na água. Ela tem 50 metros de altura e cerca de 340 metros de extensão. Ela sai ali do mirante e cai na primeira praia. Aí para chegar lá, tem que fazer uma mini trilha aqui de mais ou menos uns 10 minutos. E ela começa saindo ali na frente da igreja, aqui na logo que você chega em Morro de São Paulo. Gente, eu saí agora da tirolesa e que coisa mais incrível, sério. Quem vier para Morro de São Paulo e gostar de uma aventura, tem que ir, que é maravilhoso. A vista é surreal, é muito, muito, muito legal. Pegamos uma lancha até a Praia da Gamboa, no valor de R$7 por pessoa. Lá há um paredão de argila que dizem ser muito hidratante e rejuvenescedora. Fizemos uma almorjanta por lá e o prato era muito bem servido. Dava para umas 3, 4 pessoas comerem tranquilamente. É possível ir a pé até lá também, mas somente quando a maré estiver baixa. Nosso último dia amanheceu assim, chuvoso. É o morro chorando a nossa partida. Brincadeira, gente. Os dias aqui muitas vezes começam assim chuvosos e depois, no final da manhã, eles abrem o sol
E aí fica aquele calor gostoso que só aqui no morro tem. A gente ficou 3 noites aqui, mas eu vou falar que o morro tem muita coisa pra fazer. É um lugar lindo, é um lugar muito especial. A vibe é diferente, assim, sabe? Então, se você tiver com mais tempo de férias e puder, fique 4, 5 noites, que vai ter coisa pra fazer, vai ter passeio. Dá pra ficar, você ficar um dia, assim, só relaxando na praia. Então, recomendo, se você tiver mais tempo, fique, que vai valer a pena e você não vai se arrepender. E é isso, gente. Eu vou finalizando esse vlog por aqui. Foram 3 dias aqui no Morro de São Paulo maravilhosos. Foram dias incríveis e inesquecíveis. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco da minha viagem. Se você ainda não é inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like pra eu saber que você gostou e pra fazer mais vídeos assim por aqui. Então é isso. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!